É um privilégio muito grande participar desse momento de convivência, de encontro de espiritualidade com todos vocês e todas vocês. Lamento profundamente não estar presente em corpo, mas estou presente com todos os meus sentimentos, em espírito de oração, em intercessão por todos e todas vocês. O tema é muito sugestivo, despertando o protagonista que é em mim, despertando o protagonista que é em você, despertando o protagonismo que há em todos nós. Me parece uma ideia muito interessante. Não tem como despertar esse sentimento sem trazer à tona a possibilidade da vocação, da missão que exercemos em algum contexto. E para exercer missão e vocação em algum contexto, precisamos ter noção da nossa singularidade ou dos papéis que nós podemos exercer na sociedade, no ambiente onde nós vivemos. Razão pela qual eu creio que singularidade, contexto e discernimento nos ajudam a percebermos a nossa vocação e a nossa missão, até porque só faz sentido o protagonismo se for para exercer algum tipo de vocação e algum tipo de missão que responda às demandas de um contexto. Por exemplo, o nosso livro a ser estudado nesses dias é o livro de Neemias. E Neemias era um personagem muito interessante, como vários outros personagens nas escrituras. Neemias tinha uma capacidade de gerenciamento extraordinária. A capacidade do Neemias era, no meu entendimento, muito mais de gestor do que de liderança. Se bem que há vários momentos no próprio texto que a gente percebe a capacidade de liderança dele. Mas ele era copeiro-chefe do rei Artaxerxes. E ele é sensibilizado, ele é despertado para o protagonismo a fim de transformar a sua cidade e a realidade do seu povo, no momento que um parente dele, o texto diz, um irmão, que pode ser um irmão só como linguagem da amizade, ou pode ser alguém da sua própria família, que é chamado de Anani, que vem e fala para o Neemias da realidade do seu povo, do sofrimento, da miséria, e o Neemias se sensibiliza, ou seja, ele é despertado por uma história, ele é despertado por uma situação de sofrimento, desgraça, de miséria do seu povo, é aí que surge o despertamento dele. É interessante porque em Moisés, por exemplo, Moisés é despertado para a sua vocação e a sua missão de uma maneira muito mística. Ele diz que teve um encontro e Deus falou com ele no deserto, e nessa experiência mística, Moisés se sente despertado para libertar o povo de Israel. O Neemias é despertado a partir de uma descrição, de um diagnóstico, é uma informação muito descritiva, e a partir desse diagnóstico ele diz que sentou-se, chorou, e orou ao Deus dos céus, possivelmente um período de oração de mais ou menos 4 meses, e a partir desse período, mês de Quislã, mês de Niseu, que dá aí mais ou menos, como já dissemos, 4 meses, e é disso que o Neemias, é a partir daí que o Neemias é despertado para a sua vocação e para a sua missão. Ele então resolve se dedicar à reconstrução do templo, à reconstrução dos muros caídos, a reconstrução de toda a história. Naturalmente, a gente vai perceber, especialmente no capítulo 5, que o Neemias, focado na reconstrução dos objetos, das estruturas, de todo o espaço geográfico, de toda a topografia, pensando na engenharia e na arquitetura da cidade, ele esquece das pessoas. Se você observar no capítulo 5, principalmente, você vai encontrar as mulheres reclamando que os seus filhos e filhas estão na miséria, que se nos detrivam nessa fome. Você vai encontrar pessoas que tinham algum tipo de propriedade, nós hipotecamos nossas casas e nossos terrenos. Você vai encontrar aqueles que estão dizendo: os nossos filhos e as nossas filhas já não nos pertencem mais, entram num processo de trabalho explorador, um trabalho escravagista. Então a gente vai perceber que o Neemias, nesse momento, tão empolgado com a construção do templo, começa a cobrar impostos altíssimos, e não somente isso. Muitos amigos deles e muito magistrados, é assim que o texto fala, os magistrados, emprestavam com usura, pegando lucro muito alto. Mas o Neemias está tão sensível
a ser um protagonista da história, a fazer diferença na história, que ele convoca todo esse pessoal, chama todo mundo ao arrependimento e ele mesmo renuncia, partiu totalmente o ganho de governador, inclusive o seu salário, ele renuncia. Então, eu queria chamar a atenção para esse detalhe que a singularidade humana responde a uma demanda, responde a um contexto, responde a um ambiente. Ou seja, nós estamos aqui nesse encontro para, de alguma maneira, ir descobrindo, cada pessoa ir descobrindo a sua singularidade, para responder ao nosso contexto de violência, contexto de muita miséria, contexto de corrupção. É um contexto de muita vulnerabilidade. Nós estamos, por exemplo, numa cidade que mais assassina jovens de 12 a 19 anos. Nós estamos num ambiente muito complicado. E nós queremos, como igreja, pelo menos nos darmos ao direito de analisar essas questões, de analisarmos essas situações e perguntar a todos nós que resposta nós podemos dar. A minha palavra vai então nessa direção. Primeiro pensar um pouco na singularidade para responder ao nosso contexto e como nós podemos ser protagonistas diante desse encontro do binômio, singularidade e contexto ou realidade onde nós estamos. Então, pensando sobre a singularidade humana, quem você é? E claro, quando estamos pensando sobre isso, não estamos pensando nos títulos, não estamos pensando na conta bancária, não estamos pensando no seu compromisso religioso. Por mais que essas coisas sejam uma construção interessante no processo histórico, e daí você vai redescobrindo uma identidade, eu estou pensando na composição genética mais profunda. Ah, quem é esse mistério do ser que está aí dentro de você? Que personagem é esse que tem uma composição genética que vem da infância, que passou pela adolescência, que está marcado ainda na sua juventude? Vou aproveitar e falar do pessoal que tem acima de 60, eu e quantos outros estão aí, ou seja, que composição genética é essa que eu trago desde a minha infância? Que singularidade mais profunda é essa que vai marcar a vida do Moisés, do José do Egito, do Neemias, a vida do Barnabé, a vida do João, o apóstolo, a vida de Paulo e tantos outros e tantas outras mulheres, à semelhança de Débora, Ruth, Noemi, Sara, a bem-aventurada Virgem Maria, mãe do Jesus Cristo de Nazaré, essas pessoas que tinham uma singularidade humana, que marcaram a sua história, que marcaram os seus ambientes, que fizeram diferença no contexto onde elas estavam. Eu presumo que, às vezes, quando nós não nos damos conta dessa singularidade, nós perdemos muito do nosso papel, da nossa vocação, daquilo que nós podemos fazer com prazer e com muita alegria, porque trata-se de uma composição genética. É uma composição genética tão peculiar que gera em você algum tipo de ação, algum tipo de percepção da vida e do mundo, e se você se cuida disso, sem dúvida nenhuma, naturalmente você vai responder às demandas e aos desafios, do seu contexto. Só voltando ao Neemias, ou seja, o Neemias era copeiro-chefe do rei Artaxerxes. Essa habilidade que ele tinha, essa capacidade de escuta, de diagnosticar o seu ambiente, a sua realidade, de convocar a liderança, é uma capacidade nata do Neemias. Existiam outros homens e outras mulheres, mas não tiveram a mesma iniciativa, não tiveram o mesmo protagonismo. Como que você descobre isso? Quem sabe a sua habilidade artística? Quantas pessoas nas escrituras que nós vamos observar que conseguem responder com a arte certas situações complicadas? Por exemplo, o Davi, tocando a harpa, ajudava na terapia do rei Saul. O cara era transformado a partir da habilidade artística do rei Davi. Quantas outras pessoas tinham essas habilidades? Habilidades simples. Por exemplo, nós temos o documento do livro de Lucas, o livro de Atos, que são peças literárias extraordinárias de um médico. E me parece que o Lucas, além da sua capacidade de cuidar da saúde, tinha essa capacidade de fazer peças literárias. O Tiago, irmão de Jesus, quando escreve a carta aquelas comunidades primitivas que viviam em dispersão, sem endereço, sem teto, sem terra, ele constrói uma das peças literárias mais extraordinárias. Isso tem a ver com a singularidade que ele possuía. Então, eu queria animar você a descobrir que coisas você faz com tanta habilidade. Quem sabe, pensando aí nos órgãos do sentido, o que é que você faz utilizando a visão? O que é que você faz tão bem utilizando a audição? Quem sabe você é um tipo de pessoa que tem uma capacidade de escuta empática.
E a partir da escuta empática, você pode ajudar outros a irem crescendo, a irem descobrindo a vida, a irem descobrindo os rumos da vida e da existência. Ou você tem uma capacidade tecnológica extraordinária. É só para você ter uma ideia, servindo como ilustração, você nem está vendo, né? Mas o Zé Livino está aqui do outro lado. E tem uma capacidade de elaboração, de construção do que eu estou fazendo aqui. É, tem toda uma logística, todo um apoio técnico que eu nem entendo. E ele tem uma habilidade. Você deve estar observando que eu olho para um lado, estou olhando para o outro. É uma construção de um técnico. Ou seja, ele tem uma habilidade extraordinária, faz isso com prazer e ajuda para que você tenha com mais eficiência, com mais eficácia, essa palavra que eu estou trazendo. Ou seja, uma habilidade simples, que nem aparece. Mas é uma composição, quem sabe, pelo que eu conheço, eu acho que ele não descobriu isso na adolescência, não. Eu presumo que é uma descoberta da vida aí de um tempo para cá. E olha, eu presumo que vai responder bem a muitas demandas do nosso contexto e do mundo onde nós vivemos. O pessoal do Prosica já tem experimentado isso. O que eu estou querendo dizer para você é que existem certas habilidades que desabrocham e que você pode tomar iniciativa, esse despertar esse protagonista, despertar essa habilidade, despertar esse conhecimento tem a ver com a sua singularidade humana. Eu espero que durante esse encontro alguns possam encontrar essa nova habilidade, ou quem sabe ter nesse encontro uma porta aberta para, com outros exercícios e outras dinâmicas, descobrir essa sua singularidade mais profunda. Só como dica, você pode pensar quem era você na sua infância, você pode pensar nas situações de deserto que você viveu, e se quiser, um jeito mais dramático, imaginar o ponto de chegada, que seria imaginar o seu funeral. Eu sei que algumas pessoas têm a maior dificuldade de pensar no funeral. Mas pensa no funeral e pense nas frases que você gostaria das pessoas, do que as pessoas poderiam dizer sobre você, ou do que você gostaria de ouvir as pessoas dizendo sobre você, e quem sabe isso pode lhe ajudar a você descobrir a sua singularidade e a partir dela responder às demandas do seu contexto. E claro que não é tão simples a gente identificando assim, simplesmente no exercício, numa convivência de um evento, identificando a singularidade. É toda uma construção permanente a partir da conversa com amigos, claro, alguns instrumentos técnicos também. Essa ideia que nós passamos de você relembrar quem era você, quais as virtudes, quais as coisas que mais marcaram a sua infância, a sua adolescência, que manifestações existiam na sua vida do ponto de vista da sua percepção de caráter, que você nota que não tem variação, que estão mais permanentes em você, a bondade, a candura, às vezes a firmeza, marcas da sua vida que você percebe que acompanharam infância, adolescência, juventude, aqueles que já têm mais idade percebem que essas mesmas coisas estão acompanhando até hoje, para perceber esses eixos fundamentais que garantam a sua singularidade. E aí eu presumo que é o diálogo dessa singularidade com as demandas do contexto que nós encontramos a vocação, e a missão. Só relembrando, por exemplo, o Moisés, que no meu entendimento tinha uma capacidade extraordinária para liderança, ele vai inspirando o povo enquanto caminha no deserto e tira o povo da escravidão. Ou seja, o contexto é um contexto de escravidão, de miséria, e ele vai numa caminhada no deserto. Olha como é diferente do Neemias. O Neemias tem o povo, também sob miséria, numa desgraça terrível, dominados por vários impérios, mas principalmente o Império Babilônico. O Neemias não tira o pessoal para o deserto. O Neemias vem para a cidade e ele tem a capacidade de gerenciar a construção da cidade. Ou seja, os contextos são muito parecidos do ponto de vista de que o contexto é de miséria, é de sofrimento. Claro que no caso do povo de Israel na escravidão do Egito, no tempo de Moisés. E o do Neemias, o pessoal está em sofrimento e miséria na sua própria cidade, na sua própria geografia, dentro da sua própria nação. Quando o Moisés começa a libertação do seu povo do Egito, nem existia pátria, israelense, existia uma família, já era uma nação, já tinha uma certa etnia, já tinha uma identificação a partir da linguagem, do idioma, do dialeto. E claro que no contexto do Neemias já é uma outra coisa, ele já tem uma nação, ele já tem uma geopolítica bem estruturada, mas está sob miséria e sofrimento. E é a partir dessa singularidade, da singularidade do Moisés que responde a um tipo de contexto e do Neemias que responde a um outro contexto. Não há como, por exemplo, nós da
igreja que funciona no endereço na aldeota, não pensarmos, por exemplo, nos projetos e nas comunidades mais pobres da nossa cidade. Não tem como pensarmos em vivermos como igreja sem entender que nós somos uma igreja que tem pessoas com bom nível acadêmico, com moradia boa, com salário para sobrevivência adequado, que responde às demandas e aos sonhos de cada família. Por outro lado, estamos numa sociedade de muito sofrimento. Nós já citamos algumas dessas situações, por exemplo, dos nossos jovens sendo dizimados, e geralmente eles são dizimados na periferia, nos bairros mais pobres. Nós temos alguma resposta? Nós temos alguma habilidade na nossa comunidade, algum tipo de conhecimento que pode responder a essa demanda? Então, despertar o protagonista que há em mim só faz sentido se ele for despertado numa coletividade, de tal forma que cada um descobrindo a sua singularidade, possamos nos reunir, nos organizar e, como sociedade, darmos algumas respostas mais eficazes e que tragam algum sinal de esperança para a nossa sociedade. Afinal de contas, nós somos seguidores do Jesus Cristo de Nazaré. Estamos aqui para anunciar misericórdia, para anunciar bondade, para falar de amor, para construir relações diplomáticas de paz e para lutar por justiça. Não tem como viver nesse contexto de injustiça, de miséria e sofrimento sem que sejamos uma resposta para essas demandas de tanta injustiça, de tanta miséria, e de tanto sofrimento. Quem sabe nós estamos, como comunidade, dando um pontapé, tomando uma iniciativa, por mais embrionária e simples que seja, nós presumimos que na construção dessa iniciativa tragamos respostas mais interessantes para a nossa realidade e para o nosso contexto. Quando eu digo isso, eu digo batizado de esperança, porque já vejo muitos sinais. O Prossiga, por exemplo, é um projeto que atende aí crianças, adolescentes, e já vi meninos e meninas confessando que, se não fossem essa iniciativa da comunidade, eles estariam na miséria e, possivelmente, alguns dizendo que nem estariam vivos mais, porque teriam enveredado, pelo mundo do tráfico de entorpecente, teriam enveredado teriam sido cooptados pelas gangues organizadas que estão focadas em violência e destruição da vida. E a partir dessas iniciativas de uma igreja tão pequena como a nossa, pequena do ponto de vista numérico, pequena do ponto de vista da presença na cidade, mas dando uma resposta tão interessante para essa nossa realidade, para esse nosso contexto. Espero que nós sejamos uma igreja que anuncia paz, que anuncia misericórdia, que anuncia o amor, que não admite músicas que sinalizam violência, beligerância, desrespeito pelas pessoas. Eu espero que esse exemplo na comunidade possa, de alguma maneira, sinalizar vida e esperança. O meu sonho é que continuemos construindo, que estejamos despertando esse protagonista em cada um e cada uma, mas possamos também nos despertar como comunidade. Até porque Paulo diz que a multiforme sabedoria de Deus é percebida nessas vivências comunitárias. E só vamos entender a largura, o comprimento, a altura e a profundidade do amor de Cristo se estivermos em comunidade. Paulo diz: com todos os santos, eu acrescento com todas as santas, nós podemos descobrir qual é a largura, qual é o comprimento e qual é a profundidade e a altura do amor de Deus que excede a toda a compreensão humana. Encerro aproveitando desse texto para dizer o seguinte: ele diz que Deus nos dá mais do que nós pedimos ou pensamos, mais do que nós pedimos ou pensamos. E aí termina essa ideia quando fala que a glória dele esteja na igreja, em Cristo Jesus e para todas as gerações. Quando ele fala para todas as gerações, me vem a possibilidade de que sejamos homens e mulheres que, de alguma maneira, passam legados para outras pessoas. O legado é aquilo que a outra geração assume a partir da admiração, da apreciação que ela tem da geração anterior. Então, que nós sejamos uma geração que deixa alguns legados que possam marcar aí as nossas crianças, os nossos adolescentes e os nossos jovens. Eu espero que esses legados estejam relacionados à construção da paz, à manifestação do amor e da graça de Deus, luta pela justiça, defesa das pessoas mais fragilizadas, até porque as pessoas têm voz, nós não precisamos ser voz de ninguém, mas nós precisamos pelo menos nos aliar a essas pessoas mais fragilizadas que não têm tido chance e oportunidade no nosso contexto. Que Deus nos abençoe, que Ele continue agraciando o nosso encontro.
aí nos seminários, nos grupos de interesse, em outros momentos vocês estarão ampliando esse tema e aprendendo muito mais sobre essa nossa capacidade de responder a uma demanda, a um contexto, a partir da nossa singularidade marcada pela vida do Jesus Cristo de Nazaré e empoderados pela graça e pelas virtudes do Espírito Santo. Que assim aconteça com todos e com todas, para a glória de Deus, para o seu próprio bem, para a nossa alegria e para o bem das pessoas que estiverem em nosso entorno. Deus abençoe a caminhada e abençoe esses dias de encontro.